Beleza, Canal Monte Cultural, estamos aqui com o José Ayrton, ele que é presidente do time do Lourival, está aqui em campo. Instantes, já já vai ter a final do Copom Rural, o maior campeonato de futebol amador do norte do estado do Piauí. José Ayrton, qual a expectativa para o jogo? São muitas as expectativas do jogo e nós estamos querendo sair daqui com a vitória. Estamos com todos os nossos reforços, coisa esta que não vinha acontecendo com os jogos passados. Mas estamos com todos os reforços e com a certeza, né, da grande vitória. Beleza, Canal Monte Cultural, estamos aqui na final do Copom Rural, maior campeonato de futebol amador do norte do estado do Piauí. Estou aqui com o técnico da Matinha, o Caio. Caio, qual a expectativa para o jogo de hoje? Primeiramente, boa noite aos internautas, a toda essa população que se faz presente aqui no estádio Firminão. Cara, a expectativa que a gente tem é de um bom jogo, né? Espero que todos façam um bom futebol, uma boa disputa entre os dois times. São dois times que chegaram a essa final com mérito, né? Jogo onde a gente passou por adversários bem fortes e fomos abençoados em chegar a essa final. O propósito é levantar a taça, mas a gente sabe que isso depende muito de futebol, de jogo, companheirismo. Resultado: só se ganha o jogo após os 90 minutos, quando o juiz der por fim da partida. O time vem forte e corajoso, não é isso? Forte, corajoso, completo, 100%, focado demais, demais. A gente só vai parar quando o juiz acabar o jogo. Espero que Deus nos abençoe da gente sair daqui com o título, se Deus quiser. É isso aí, Caio. Obrigado. Boa sorte para você e seu time. Obrigado. Estamos aqui no Copom Rural, maior campeonato de futebol amador do norte do estado. E eu estou aqui com o Barata, do Lourival. Barata, qual a expectativa para o jogo aí? A expectativa é as melhores possível. A cidade de Nossa Senhora dos Remédios está de parabéns por esse grande evento, né, o Copom Rural. E falar que vai ser uma grande partida. Preparado para a vitória? A nossa equipe está preparada para isso. Em nome de Jesus, esperamos fazer um bom jogo e que Deus nos abençoe e a gente sair campeão. Pensando sempre positivo, né? É, sempre positivo. Obrigado, Barata. Boa sorte. Para o final de primeiro tempo aqui no Copom Rural. Estou aqui com o Júnior. Júnior, o que faltou para o time sair vitorioso no primeiro tempo? Faltou trabalhar mais a bola, né? Nós até começamos bem, mas só que no decorrer da partida eles foram melhorando e nós não conseguimos sair daqui de trás. E eu creio que foi isso. Só nós estávamos jogando só por uma bola, entendeu? E é isso. Qual a próxima estratégia para avançar, para sair vitorioso agora no segundo tempo? É conversar com o professor aqui, ver se ele vai mudar alguma coisa, ou botar um atacante, que nós estamos precisando de ataque. Valeu, Júnior. Obrigado. Valeu. Boa sorte. Beleza, Canal Monte Cultural. Estou aqui com o Daurivan, ele que é jogador do time do Lourival. Final de primeiro tempo agora. Daurivan, o que faltou para sair vitorioso no primeiro tempo? Ah, tá faltando um pouco de força de vontade da gente também, pô. A gente tá entrou desligado no jogo. Mas creio que segundo tempo agora o professor vai organizar aí pra gente estar voltando mais esperto, mais ativo dentro da partida e ver onde a gente tá errando pra poder consertar o erro. A emoção tomou conta, acabou.
promoção, Francisco. Então foi amarelado, esse já estava amarelado no jogo, recebeu o bebê, foi expulso nesse lance, viu, Francisco? Olha, a gente tem que ter mal para o ambiente, o jogador tinha que ter uma certa cautela, né, para não vir ser prejudicado com o perder. Foi o que aconteceu, então expulsão aí do jogador, tá? O jogador caiu da equipe do Urival. Atencioso do nosso prefeito, voltada para o esporte, com essa belíssima praça de disputa que é a Arena Firminão, totalmente repaginada, né? Totalmente mudada. E aí, a equipe do Morival Futebol Clube que vai mantendo aí esta feita inédita em nosso município, a única equipe tricampeã do Futebol Rural. Parabéns! E você, na Arena Firminão, e aí entra no meu garoto, haja coração, amigo, pra tanta emoção. Beleza, canal Múdico Trauto, aqui com o Marcinho, ele que foi artilheiro da partida de hoje, campeão pelo time do Lourival e artilheiro do campeonato. Marcinho, qual a emoção de ser campeão
do Copom Rural 2023? Cara, primeiramente, só agradecer a Deus pela oportunidade de conseguir estar, primeiramente, na final. E segundo, a gente ter sido campeão. E sobre a Chidari aí, vem de um esforço muito grande. Pô. Não só de mim, mas também como toda a equipe, porque a gente trabalhou muito duro, durante dia e noite, treinando, correndo. Só nós sabíamos a dificuldade que a gente ia ter essa final. Mas, graças a Deus, a gente foi contemplado e campeão nessa final. Qual o segredo para ser artilheiro de 10 gols em um campeonato? Cara, eu acho que muita dedicação e esforço, entendeu? Não só individualmente, mas também coletivo, porque não é, a artilharia não depende só de mim, depende do grupo inteiro. Se não fosse meus colegas batalhando a partir do goleiro até o ataque aqui, eu não seria nada. Então, só tenho que agradecer aos meus colegas que facilitaram comigo desse artilheiro. Valeu, Marcinho, parabéns, aproveita a vitória aí, viu? Obrigado. Beleza, canal Multicultural, estou aqui com o prefeito José Fernando na final do Campeonato Copom Rural, o maior campeonato de futebol amador do nosso estado do Piauí. Prefeito, qual é a importância do evento para a sociedade em geral? É um prazer primeiro estar falando ao portal. A importância é a integração que se tem com o futebol, com o esporte, com a cultura, que é um dos pontos importantes da nossa administração. Você vê que hoje é um público de mais de 5 mil pessoas que se concentram aqui no estádio de Firminão para assistir um espetáculo, é uma partida de futebol. Prefeito, obrigado. Boa sorte, bom trabalho. Thank you.